Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. E hoje nós vamos fazer essa linda necessaire. Olha que linda, gente! E o melhor, muito fácil de fazer e rápida também. Em poucas horas você vai ter uma linda necessaire, tá? E essa aqui, gente, eu fiz utilizando sobras de fios que eu tinha aqui em casa, tá bom? Então, eu utilizei apenas três cores, tá? E fiz essa linda necessaire. Você pode utilizar algumas sobras de fios aí, tá bom? E vai ter uma linda necessaire. Eu vou passar aqui as medidas pra você. Olha aqui, olha. Ela ficou com 26 centímetros de largura. E de altura nós temos 17 centímetros, tá bom, gente? Então, como eu falei, muito fácil mesmo de fazer, gente, tá? Então, para você que gostou, já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, tá bom? Compartilha o vídeo com as amigas. E agora vamos lá para a nossa lista de materiais. Bom, nós vamos utilizar. Eu vou utilizar o fio barroco, tá? Esse é o de número 6. Esse aqui, gente, ele é na cor 3526. Eu vou focar aqui para vocês verem direitinho. 3526, tá? Rosa candy, né? E, como eu falei, era sobras de fios que eu utilizei, né? Pra fazer, tá? Então, vou utilizar esse restinho aqui. Não tô com a numeração aqui no momento, mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá, gente? Todos os números aqui das linhas, tá? E esse daqui, olha, é o castanho 7625, tá bom? Então, utilizei três cores, tá? O rosa, o castanho e esse aqui, gente, tá bom? Como eu falei, um pouco de cada, né? E também vamos utilizar agulha de costura e linha de costura, tá? Pra gente prender o botão imantado, tá bom? Na nossa bolsa e a etiqueta, se você tiver, você coloca a sua etiqueta, né? Também vamos utilizar a tesoura e a agulha de crochê, nós vamos utilizar de 4 milímetros, tá bom? Então, gente, esses aqui são os materiais que nós vamos utilizar para fazer a nossa necessaire, tá? Mas lembrando que você pode utilizar outro tipo de fio também e outras cores também, se você preferir, tá bom? Então, agora vamos lá para o passo a passo. E agora vamos dar início à nossa necessaire. Então, a gente vai iniciar fazendo correntinhas, tá? Vou fazer aqui primeiro um nozinho no meu fio. E agora nós vamos fazer 38 correntinhas, tá? Então, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 e 38 correntinhas, tá? Temos 38. E agora nós vamos fazer mais duas correntinhas para subir desse jeito, tá? Agora eu vou dar laçada, vou pular uma, duas, três correntinhas na quatro. Eu vou fazer aqui um ponto alto desse jeito. Então, pulamos três, porque essa primeira aqui é a que vem aqui embaixo, né? E essas duas é para subir, que já equivale a um ponto alto. Bom, então aqui nós temos dois pontos altos, né? Agora eu vou dar laçada, vou na próxima correntinha, faço outro ponto alto.
Agora, eu vou fazer um ponto alto para cada correntinha, tá? Vou fazer isso até chegar aqui na minha última correntinha, tá bom? Então, vou fazer aqui os meus pontos e já volto com você. Pronto, já fiz aqui os meus pontos altos. Então, cheguei aqui na última correntinha e fiz aqui um ponto alto. Então, nessa última correntinha, eu vou fazer aqui três pontos altos nessa mesma correntinha, tá? Então, já tenho um aqui, né? Vou fazer mais outro ponto alto. E agora, ficamos com dois. Faço mais outro ponto alto. E agora, temos aqui, ó, três pontos altos aqui na mesma correntinha, tá? Agora, gente, eu vou trabalhar aqui desse outro lado das correntinhas, tá? Essa pontinha de fio, já coloco aqui no meio, já vou fazendo e vou escondendo esse pedacinho de fio, tá bom? Então, olha, eu vou aqui nesse primeira correntinha aqui, ó. E aqui eu vou fazer um ponto alto. Desse jeito aqui, ó. Eu vou virar aqui o trabalho. Vai ficar desse jeito aqui, tá? Vou na próxima correntinha e faço outro ponto alto. Desse jeito. Vou na próxima correntinha, faço outro ponto alto. Então, agora, a gente vai fazer um ponto alto para cada correntinha até chegarmos aqui no finalzinho, tá bom? Chegando aqui no finalzinho, eu volto com você para a gente continuar. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho, gente, olha. E aqui eu tenho duas correntinhas. Tenho essa aqui do ponto alto e essa correntinha onde a gente fez... duas correntinhas para subir, né? Que equivale a um ponto alto, tá? Então, vou dar laçada, vou aqui nessa primeira correntinha, faço um ponto alto. E nessa última correntinha aqui, gente, vai ficar três pontos altos aqui, do mesmo jeito que a gente fez aqui desse lado, tá bom? Então, aqui nós já temos um ponto, que é as correntinhas, a gente tá contando como um ponto, né? Então, a gente vai fazer mais dois para fechar os três, né? Então, faço aqui, olha, um ponto alto. Então, já temos dois. E agora, eu faço mais um. E agora, temos aqui, ó, três pontos altos aqui no mesmo, na mesma correntinha, tá? E agora, eu venho aqui, olha, na uma, duas, nessa segunda correntinha. E vou aqui prender com um ponto baixíssimo, olha, desse jeito aqui, tá? Prendi com baixíssimo. E agora, nós finalizamos a nossa primeira carreirinha. E nessa primeira carreirinha, temos aqui um total de 78 pontos altos, tá bom? E agora, nós vamos dar início à carreirinha de número 2. Nós vamos fazer aqui, olha, uma correntinha, duas correntinhas. A gente vai subir aqui, né? Então, aqui já serve como um ponto alto, tá? Vou dar laçada e vou aqui nesse mesmo ponto, onde eu fiz o baixíssimo e subi as correntinhas, né? Então, nesse mesmo ponto, vou fazer aqui um ponto alto. Então, aqui nós temos dois pontos altos juntos, tá? Agora, nós vamos dar laçada, olha, eu vou pular esse primeiro ponto aqui, vou no próximo e vou fazer... dois pontos altos aqui nesse mesmo ponto. Desse jeito, tá, gente? Olha. Dou a laçada, pulo o primeiro, no próximo, eu faço dois pontos altos juntos.
desse jeito aqui, tá? Então, dou a laçada, pulo o primeiro, vou no próximo e faço dois pontos altos juntos. Então, a gente vai seguir essa sequência, vamos fazer por toda a volta aqui do nosso trabalho, tá? A gente vai dar a volta aqui, chegando aqui no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho, gente, olha, então já fiz aqui por toda a volta, tá? Estou chegando aqui no finalzinho, aqui nós temos um ponto, a gente vai pular, né? Vou aqui nas correntinhas, na segunda correntinha, e vou prender aqui com um ponto baixíssimo, aqui, olha, desse jeito, tá? Eu aperto bem, o pontinho ficar aqui bem presinho aqui, tá bom? Agora, nós finalizamos, né, a segunda carreirinha, e agora a gente vai dar início à carreirinha de número 3. E agora, nesse momento, a gente vai fazer a troca de fios, tá? Então, agora eu vou utilizar esse rosa. Então, vou fazer assim, gente. Vou pegar aqui, ó, o fio rosa, trago ele passando aqui por dentro. Agora, eu vou puxar esse que a gente estava trabalhando. Puxo bem. E aqui no rosa, já vou fazer uma correntinha. Fiz aqui duas correntinhas, tá? Então, vou puxar bem esse fio que a gente estava trabalhando. E agora, a gente vai fazer, vai dar um nozinho aqui, ó. Esse que a gente estava trabalhando e essa pontinha de fio rosa. Vamos dar aqui um nozinho. Vou dar dois nozinhos pra ficar bem seguro. Agora, eu vou cortar o fio, E agora, a gente vai fazer assim, ó. Vou desfazer essa correntinha. Vou aqui no meio, olha, desse ponto, desses dois pontos altos, né? Então, aqui no meio, eu vou fazer um baixíssimo, tá? E vou subir uma, duas correntinhas. Dou a laçada, venho aqui no meio, novamente, e faço aqui um ponto alto. Desse jeito, dou a laçada. E venho aqui onde tem esses dois pontos altos que a gente fez juntos. Então, aqui no meio, eu vou fazer dois pontos altos, gente, olha. Desse jeito aqui, ó. Então, agora eu vou dar a laçada, venho aqui no próximo, onde temos aqui, ó, dois pontos altos juntos, né? Feito no mesmo pontinho. Então, eu venho aqui no meio e faço os dois pontos altos juntos, novamente. Desse jeito aqui que nós vamos fazer, tá? Olha. Eu vou fazer dois pontos altos juntos no meio desses dois aqui, ó, da carreirinha anterior, tá bom? Então, a gente vai seguir essa sequência. Eu vou fazer aqui, olha, até dar a volta. Chegando aqui no finalzinho, vou prender com um baixíssimo, venho aqui no meio e subo novamente. Vou repetir do mesmo jeito. Vou fazer duas carreirinhas nessa cor. Rosa, tá? Aí eu volto com você pra gente continuar, tá bom? Então, eu vou fazer aqui as minhas duas carreirinhas e já volto com você. Pronto, fiz aqui, olha, as minhas duas carreirinhas, tá? E agora, olha, cheguei aqui no finalzinho, vou aqui na correntinha e aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, prendendo aqui, gente, olha. Desse jeito. Agora, nós vamos fazer a troca de fios, né? Então, eu vou aqui, ó, no meio, onde eu vou fazer os pontos altos, né? Então, aqui no meio, eu já vou fazer um baixíssimo aqui. Então, eu já venho com o fio agora, olha. Fio que a gente vai utilizar, né? E já vou passar aqui por dentro, desse jeito. Agora, eu vou fazer aqui, ó, uma, duas correntinhas. Agora, eu vou puxar esse rosa que a gente estava trabalhando, dou uma apertadinha nele, puxo a pontinha do fio
E vou fazer aqui um nozinho, vou dar um nozinho, dois, na verdade, né, pra ficar bem seguro. Agora, vamos cortar aqui. Desse jeito. E agora, nós vamos dar laçada, eu vou aqui no meio, faço um ponto alto, gente, desse jeito. Vamos continuar seguindo a sequência, tá? E as pontinhas de fio, gente, esse aqui, olha, embaixo, olha como eu fiz. Eu coloquei elas aqui e fiz por cima, já pra ir escondendo, tá? Essa aqui você vai fazer do mesmo jeito. Então, eu vou fazer aqui, dando a volta, né? Quando eu venho aqui, antes de finalizar, então, eu já coloco as pontinhas aqui no meio, já vou fazendo escondendo. Se você preferir, pode também passar aqui por baixo dos pontos, utilizando a agulha, escondendo também, tá bom, gente? Então, agora a gente vai seguir aqui a nossa sequência, né? Do mesmo jeito que a gente já vinha fazendo, olha. Do laçado, vou aqui no meio. E vou fazer dois pontos altos juntos, tá bom, gente? Olha. Desse jeito, né? Do jeito que a gente já vinha fazendo, tá? Então, nós vamos seguir essa sequência, tá? E nós vamos fazer duas carreirinhas nessa cor aqui, tá bom? Quando eu terminar as duas carreirinhas nessa cor, eu volto pra essa cor aqui. Aí, faço mais duas. Quando eu finalizar essa aqui, eu volto pra essa cor e faço duas também. Aí, eu volto fazendo essa cor mais duas carreirinhas, tá? Então, vou fazer duas carreirinhas de cada cor e assim eu vou intercalando até atingir o tamanho desejado, tá bom, gente? Eu vou fazer mais oito carreirinhas. Dessa aqui vai ser a primeira, tá? Das oito que eu vou fazer, tá bom? Então, vou fazer aqui as minhas carreirinhas, tá? Já volto com você pra gente continuar aqui a nossa necessaire. Pronto, fiz aqui as minhas carreirinhas, gente. Olha como ficou aqui a minha bolsinha, tá? Então, como eu falei, né? Fiz aqui as cores intercalando, tá? E estou chegando aqui no finalzinho da minha carreirinha. Então, eu vou aqui na terceira correntinha e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Então, aqui eu fiz o baixíssimo, né? Então, vou cortar aqui o fio, tá? Agora, eu vou utilizar essa cor aqui. Então, vou fazer um nozinho aqui no fio. Venho aqui, olha, nessa correntinha aqui, onde eu fiz o ponto baixíssimo. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo. Desse jeito. Vou no próximo ponto, faço um ponto baixo. E a pontinha tá aqui, gente, olha, a pontinha de fio. Vou fazendo e vou escondendo a pontinha de fio, tá bom? Então, vai ser isso, ó, ponto baixo, um ponto baixo pra cada pontinho. Então, agora vamos seguir essa sequência, tá? Vamos fazer um ponto baixo, né? Pra cada pontinho de base, tá? Vou dar a volta, chegando aqui no finalzinho, volto com você pra gente continuar a nossa bolsa. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho da minha carreira, fiz aqui no último ponto. Agora, eu vou aqui, ó, nesse primeiro ponto, vou fazer um baixíssimo. Agora, eu vou subir aqui uma correntinha e faço um ponto baixo aqui nesse mesmo ponto, desse jeito, tá? Agora, nós vamos fazer ponto baixo sobre o ponto baixo. Vamos fazer aqui um total de três carreirinhas, tá, gente? Ponto baixo sobre o ponto baixo. Tá bom? Então, a gente vai dar a volta chegando aqui. Nós vamos fazer do mesmo jeito que eu acabei de fazer. Prende com baixíssimo, faz uma correntinha para subir e faz um ponto baixo no mesmo ponto, tá?
Então, eu vou fazer aqui mais três carreirinhas, tá bom? Já volto com você pra gente continuar aqui a nossa necessaire, né? Pronto, gente, voltei. Estou na última carreirinha de ponto baixo. Nós iniciamos aqui, né? Então, eu fiz essa lateral. Chegando aqui de ladinho, vocês vão ver qual ponto aí que vai ficar na lateral da bolsa de vocês, tá? Então, o pontinho que estiver aqui bem de ladinho, olha. Então, esse ponto aqui é o que ficou de lado, tá? Esse aqui. Então, aqui eu vou fazer algumas correntinhas, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 correntinhas. 30 ainda tá pequeno, então vou fazer 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 correntinhas. Deixa eu ver aqui. Você vai fazer uma quantidade que vai caber a sua mão, para você passar a sua mão aqui dentro, tá bom? Então, aqui eu fiz 40 correntinhas, tá? E agora, eu vou aqui nesse mesmo ponto, onde eu fiz aqui o ponto baixo. E aqui eu faço um baixíssimo. Aqui, gente, olha, eu fiz um baixíssimo. Aqui onde eu já tinha feito esse ponto baixo, tá bom? Agora, eu vou fazer ponto baixo aqui em cima das correntinhas, tá bom, gente? Aí, vocês ajeitam as correntinhas pra não ficar torcida, tá bom? Então, eu vou aqui, ó, nessa primeira correntinha. Vou fazer aqui um ponto baixo. Ou na próxima, faço outro ponto baixo. E a gente vai fazer um ponto baixo para cada correntinha, tá? Vamos dar a volta aqui, tá bom? Vou fazer aqui os meus pontinhos, já volto com você. Pronto, fiz aqui, olha, os pontos baixos em cima das correntinhas, tá? Então, olha, fiz aqui até na última correntinha. E aqui, olha, a gente já tinha feito aqui, então, vou no próximo ponto, vou fazer um ponto baixo. Agora, vou continuar fazendo aqui os pontos baixos, tá bom, gente? E aqui, ó, vai ficar desse jeito, tá bom? Então, vou continuar fazendo pontos baixos até eu chegar aqui, finalzinho da carreira, tá bom? Vou fazer aqui os pontos baixos e já volto com você. Pronto, já estou chegando aqui no finalzinho da carreira. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um baixíssimo. E agora, nós vamos iniciar o acabamento aqui da nossa bolsa. Então, nós vamos fazer o ponto baixíssimo assim, olha. A gente vai continuar aqui, ó. Fazendo ponto baixíssimo desse jeito, ó. Tá? Então, vou fazer aqui o ponto baixíssimo por toda a volta. Fazendo aqui o acabamento da minha bolsa, desse jeito. Tá bom? Olha como fica, tá? Então, vou continuar aqui fazendo, já volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho, gente, no ponto baixíssimo, né? E aqui foi onde a gente iniciou, tá? Então, vou aqui nesse mesmo baixíssimo, passo aqui, ó. Faço outro baixíssimo e agora eu vou cortar o fio. Então, vou puxar, puxo bem, tá? E agora é só esconder o fio.
Agora, eu vou utilizar a agulha mais fina, tá? Vou passar aqui, ó, nesse mesmo ponto. Pego o fio, levo ele para trás. Dou uma puxadinha. E aqui na parte de trás, eu vou esconder o fio, tá? Vou passar minha agulha aqui por baixo da alcinha aqui do ponto. Pego o fio, vou passar por baixo, tá? E assim eu vou fazendo, vou passando aqui, ó, minha agulha por baixo. Pego o fio e vou passando, vou escondendo, tá? Do mesmo jeito eu vou fazer com essas outras pontinhas de fio que tem aqui na minha bolsa, aqui também. Então, eu vou continuar escondendo aqui, olha, essas pontinhas de fio, né, como já mostrei, tá? Quando terminar, volto com você pra gente continuar aqui a nossa bolsa. Pronto, gente, voltei. Então, já escondi todas as pontinhas de fio que tinha aqui na nossa bolsa, na parte dentro, tá bom? Também já coloquei aqui o botão imantado, tá? Se você preferir forrar a sua necessaire e colocar zíper, pode colocar também, tá, gente? E para quem tá iniciando e não souber prender o botão imantado, eu tenho uma videoaula aqui no canal, onde eu ensino direitinho, passo a passo, tá bom? Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? E também tem uma videoaula aqui no canal, onde eu ensino também forrar a bolsa e colocar zíper, tá bom? Também vou deixar o link aqui na descrição, tá, gente? Então, já coloquei a etiqueta também, tá bom? Então, aqui a necessaire já está prontinha, gente, finalizada. Olha que coisa mais linda que ficou. Muito linda, fácil de fazer, né? E rápida, gente. Em poucas horas você vai fazer uma necessaire dessa, tá? Então, é muito rapidinho de fazer, né? Então, pra você que gostou, já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, tá bom, gente? Compartilha o vídeo com as amigas, nos grupos, tá bom? Então, é isso. Tchau, te espero no próximo vídeo.